Veja só, eu quero te fazer uma pergunta. Você teria coragem de participar de um número de circo? Mas é, não é um fácil, não. É aquele do atirador de facas. Deixa eu ver. Depende, né? Eu vou ser o que vai atirar a faca? Se for, tá tranquilo. Agora, se for quem vai estar do outro lado ali, ó. Olha a vovó de 99 anos. Ela não pensou duas vezes e pediu para ser o alvo do lançador em uma apresentação. Muito corajosa, a idosa entrou no picadeiro e enfrentou as lâminas afiadas diante de uma plateia animada. Eu, com 99 anos, eu posso até aceitar, tá, Gabigol? Porque eu já vou ter vivido demais. Agora, aos 35, não, ainda tem muito para viver. Se alguma coisa der errada com 99, né? Já foi boa, já foi mais vida do que muita gente. Frank Aguiar? Rapaz, agora você pegou pesado ali. Frank Aguiar é o atirador de facas. Parece mesmo, meu amigo. Depois do número, a senhorinha aí disse que gostou muito da experiência. Esse foi o presente de aniversário dela, que completa 100 anos em agosto. Que presente, hein? Eu tenho até medo de convidar esse tipo de amigo nos meus aniversários. Ganhou de presente, presente grego, né? Tá louco. Imagens que chegaram pra gente da Inglaterra.